Eu sou uma rata, senhora. Peraí, ó. Vai, troca. Eu sou uma rata, senhora. Sabe o que a rata vai fazer agora? O que, senhora? É isso aí. A gente assim, ó, Vitória, vai. Clicar os poniquete, nunca mais voltou. Assistir Maiete. Vai pra lá, vai pra lá. Vai pra lá, ô Silvio. Vai. Júlia, não vai desistir. Calma, Clara. Pra cá. Nunca mais voltou. Eu a diretora de fotografia, diretora de fotografia. Dá pra ouvir a música, será? E nunca mais voltou. Não. Você não tá gravando, só tá vocês três dançando aleatoriamente. Mas não tá gravando, na verdade. Você fala Corsa, você. Eu falo? Tá. Fala quando a for pra Arley. Tá? Eu? É. Fala pra ela aí. Não, Tá. tipo, até quando Não. você estiver satisfeita com ele se apresentando, aí você fala pra Arley e ela vai. Beleza. Vai, Júlia. Pera aí. Eu tô percebendo. A câmera tá aqui? A câmera foi? I'm gonna tell you to walk. Rápido? Hã? Aqui, então, tipo, rápido. Porque a gente vai fazer uma série de cortes, então a gente consegue mudar a velocidade. Peraí. Ele vai olhar pra mim. Olha a bateria. Não dá nenhum? Vai. É, então. Vai, você vai tirar da outra bolsa, tá? Ah, vai tirar desse bolso. Ah, de cima? Menos florzinha, gente, vamos. Rua. Ah, você tá filmando? Ah, é rio, ó. Rua. Vai pra rua? Vocês dois, por favor. Gentileza. Dá pra fazer um comercial com você? Tira a foto dela. Aí de cima, com risco de cair. A cama é só sua. Você prometeu uma cama só sua, gente. Eu pedi uma suíte só pra mim. Pouco orçamento. Olha, sinceramente. Que susto. Não faz isso comigo. Só pra testar. Oi, gente, mas eles vão estar, tipo assim, dançando mesmo, parados no meio da rua? Porque na minha cabeça eles iam andar, Estavam andando né? e começam a dançar. Porque eles, tipo, eles iam sair do bar e iam tipo, rodar na rua, andando, Pode parar. se divertindo. Corta. Aham. Sim. Meu Jesus. De diferenciar aquele lá na sala e ele velho. Não, então aí teria que arranjar outra roupa pro velho. E não tem isso, Porque, né? tipo, são umas 5 roupas que a gente precisa, né? Então, mas ó, presta atenção. A gente pega a jaqueta preta pra ele usar aqui agora, junto com a cena do bar. Com meu irmão. Chatear. Ela me traiu com meu irmão. A Arla. Eu acho que ele é filho único, né? Ele é Eu também, tá vendo? Coincidência comigo. close da gata. Esse é um close-up ou um plano detalhe? Ai, Ali na pontinha da Pietra. Você acha que vai pedir pro nosso querido ficar lá só pra gente marcar o tudo? Tony, vem pra cá. Onde a Júlia tá? Rapidinho, só pra marcar. Será que ele acha ruim chamar de Tony? Chama teu nome, melhor. Chama de Clay. Ó, precisa ver bem na sua frente. Lembra quando aquele cara que deu um guarda-chuva? Já uma tempestade te pegou na rua. E aquelas flores que deixava no portão, que sempre vinha assinado no carro. Atrás dessa rodadinha mesmo. Romântico.
Que música é essa? Nossa, nunca escutou. Agora eu vou precisar vir da Vitória. Oi? Vou precisar da coisinha. Filma, galera. Ai, Pita. Continua indo, continua indo. Vai andando, vai andando. Vai indo, eles estão lá no... Ah, dá pra... Claramente dá pra usar isso no videoclipe. Ai, aqui agora eu fico muito longe. Tá bom. Sai daí, Clara, diretora. Tava filmando? Senhora Manfredini. Ai, Valendo? Ah, esqueci de focar essa buceta. O Gabriel, ele se recusa a comer lula. Gente, lula Eu é também. tudo de bom. Eu não gosto de É fazer. muito bom, é muito bom. Você também não? Ai, é tão ruim quando a gente vai, tipo assim, na praia e só tem coisa do mar pra comer. Aí você come o quê? Milho? Sim, eu como frango também, tipo, fica de peixe, essas coisas eu como. Compraram coisas de dia a dia, tipo normais. Deles, sabe? né? É. Eu também tinha. Uma mó tatuagem zona e tem medo da mãe. Nossa. Nossa, Clara, não. É vídeo. Um negócio no carro. Se tivesse uma bolacha. Pietra, fala. A gente consegue, vamos lá. Toninho Vamos, tem galera, uma vamos lá. tatuagem na virilha. Fala, Ju. Sono. No meu bucetão. O Tornado vai pra praia hoje. Como você se sente, Tornado? Tá feliz? Triste? Eu vou tirar o zoom e vou chegar mais perto. Que medo. O que eu falo? Jesus Cristo, eu tô com sono. Fala alguma coisa. Alguma coisa. Tá. Eu posso... Rosto mais ou menos virado pra câmera, isso. Tem aquela mulher ali, a Amanda? Quê? Oi? Sou eu? Essa música só agora. Não, você tá triste agora, canta uma musiquinha triste. Não, essa música é triste. Olha o mar aqui. Eu não sei nenhuma música triste. Quando a gente pega a parada e a deles andando, a gente vai junto. Ai, não vou merda. Aqui, ó. Vamos ver qual que fica melhor, porque quando eles pisarem na areia, vai ser ruim, né? Gravar de novo a pegada. Finge que vai estar indo, aí a onda vem e vocês correm. Espera ela vir, aí vocês estão indo, ela vem e corre. Meu amor, ai amor, será que ai, tá gravando? Gente, vai andando, bem felizinhos em direção. Mostra o pé, mostra o pé. Aí. Não desce, não! Zoom, zoom, zoom. Ai, caralho, cadê o zoom? Olha o mar! Olha o mar! E daí, tipo, vai ficar sem nexo. Ele tá com o violão lá e não tá com nada aqui. E se deixar a canga e o violão? É, só mostrar. Se olhem. É. Tipo, agora, tá enquadrado. A gente vai pôr o violão assim, só uma pontinha dele. Nu? Tá bom? Só que geral encontrou na cena. Ah, nem dá pra ver o violão, gente. Acariciem-se, se amem-se.
Passa a mão no rosto dela, desse lado da câmera. Eita porra. Quase beijo. O que foi? Ai, que fofos. Isso, tira foto. Tira de todas as máquinas. Eu tô afundando. Que lindo. Ai! Ai, gente! Oi, Gabriel! E aí, sabe quanto nele? Acho que eu tava gravando. Eu gravei. 200 milhões de dólares. Joseph. É Joseph Clayton. Tô gravando tudo. Vou chegar cá pra filme também. Dá um oi pro filme. Ai, que sono, papai do céu. Que sono, meu Deus. Olha o outro ali. Olha o outro. Ai, não aguento, gente. Não aguento. Olha a equipe. Olha. Você bebê. Ai, coisa gostosa. Você é um gotosão. Você é um gotosão. Você é um gotoso. Você é outro gotoso. Vocês são três gotosos. Então... Aqui, calma, tá muito zoom. Não, tá muito zoom. Do? Ação. Anda bem devagar, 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 devagar. Pietro, olha a paisagem. Olha aqui o casal. Cutuca a Vitória. Devagar. Olha pra trás. Aí. Tá tudo tão bonito. Nossa, estourou, eles foram pro céu do nada. Literalmente. Eles morreram. Verdade, tem que tirar o short. Não é tirar o short e colocar na camisa. Mas não é a mesma coisa. Ah, gente, eu acho que... Você tá cantando mais animado, vai. Cada vez que, tipo... Descer pra onde? Só pra ter limite. Tá lá... Nossa, muito. Até a árvore ali. Se você quiser. Só que tenta você ficar mais aí, quiser, porque aí é o meio. Fica Então mais fica mais aí, bonito. aí você vira um pouco pra lá. É, porque depois a gente vai fazer mais Quando detalhezinho. elas- Então, dá pra... Aí elas vão chegar primeiro, aí vocês viram, depois as outras chegam, vocês viram pra cá. E conforme a pessoa vai chegando, você vai ficando mais animado. Tá. A câmera foi? Ação! Vitória. Isso. Pilar. Pode. Mais pra baixo a sua palma. Aí, boa. Cadê a Júlia e a Amanda, velho? Verdadeiro batendo palma pro maluco, né? Vai, boa! Bate palma, Taitana, junto com ela. Que inverte o nome, né? Hello everyone. Here is Gabriel. And this is Amanda. We are recording or... Assim? Não, calma. Não, não era pra estar. Our first... A gente vai levar no nosso primeiro quê? Demorou? É, first de tudo, né? É. One day, we are gonna be really famous and rich. Alright? So, let's together. Tamo junto. Pessoal aí fica morando, gente. Cara, eu sou muito jovem nas diferentes coisas. Não, nem tá mostrando o sorvete, nem precisa ficar mexendo. Ah, então. Depois da mão. Making off. Sim. Video show. Vem cá. Ela olha pra câmera mesmo? Video show gravando. Estamos gravando a nova novela da Globo hoje. Se chama O Som do Amor.
A nossa protagonista ali, Arla, perfeita. Ela é ex-BBB. Você tá olhando pra lente? Agora lente. Animadora. Eu falei disso, daí vocês não toparam. Ah, mas eu não tenho nada. Eu falei pra elas aqui, ó. Daí elas falaram assim, ai minha filha. É muito perto, dá pra ver muita coisa. Tá. Hello. Não falei nenhum. Não falta alto, não falta alto. Não, ó, melhor. Boa noite. Estamos aqui com a atriz Karine. Com a atriz Karine. Karine, como tá a vida? Pode falar. Legal. É isso, ela tá bem animada. Podemos ver que ela tá bem animada. É porque dá muita dó. Porque tá tudo tão bonito, tipo, a composição aqui no começo, aí depois no final. Deles aqui. O som do amor volta já já.